Ei, mozão, vai ali no quarto rapidinho, troca de roupa, tira essa camisola, que eu convidei uns colegas aí pra vir assistir um jogo aqui em casa, mas só que você vestido desse jeito aí pega mal pra mim, né, minha filha? Quem pega mal pra você o quê, rapaz? Era só o que me faltava. Agora na minha própria casa eu não posso ficar à vontade, não, é? Se você quiser receber seus amigos, meu amor, você receba em casa, mas eu não vou trocar de roupa não, porque eu tô em casa, na minha casa, eu fico do jeito que eu quero, tá? E como é que fica a situação? Acabei de fechar comigo pra eles virem pra cá. Pois desfeche. Desfeche, abra, reabra. Marimô, o que custa tu trocar de roupa? O que eles vão pensar de mim, ele chegando aqui vendo você desse jeito? Eles vão pensar que eu tô na minha casa e eu tenho o direito de ficar à vontade do jeito que eu quiser. Eu já passo o dia todo com uma roupa apertada quando é a noite, que é pra eu estar à vontade, relaxada em casa. Eu vou ficar com roupa apertada? Faça o meu favor. Quer receber eles? Receba. Fique à vontade. Pois fique sabendo que eu vou desmarcar com eles. Aí, mas daqui nós vamos assistir o jogo direto no bar, então ela não chega. O problema é seu. Se você for assistir jogo em bar, não precisa nem voltar pra casa, não, viu? Não precisa nem se preocupar em voltar pra casa, não. Que é que eu não quero saber de você mais, não. Tá, baixa da Eva, rapaz. Agora era só o que faltava na